Salve galerinha do canal. Nós estamos aqui para mais um vídeo aqui no canal. E hoje pode ver lá, o Gol tá lá atrás. Pessoal, o Gol apresentou um barulhinho ali. Acredito que seja embreagem. Se não for embreagem, provavelmente pode ser o câmbio. Ontem eu dei uma olhada aqui. Eu acredito que o barulho venha desse lugar aqui, ó, mais ou menos, ó. Tá um barulho bem estranho. Eu vou dar a partida ali. Aí vou pra vocês verem se vocês conseguem escutar. Carro desengatar, né? Ó, eu vou pisar na embreagem. Na embreagem agora. Parece que tá roçando tudo quando eu engato a ré. Ó. A ré, mas parece que o barulho fica maior. Eu acredito que não seja câmbio. Vamos dar uma voltinha com ele. Deixa eu fechar ali no capô. E aí a gente já dá uma voltinha com ele. Então pessoal, vou dar uma voltinha aqui na cidade aqui, para vocês verem. Aqui ó, não sei se vai dar para escutar o barulho. Deixa eu fechar os vídeos. Meu Deus, o amortecedor eu acho que também tá estourando. Ó, depois que a gente solta a embreagem já não faz mais esse barulho. Mas na hora que pisa na embreagem ele acaba fazendo. Vou ver se tem alguma marcha raspando. Aí a gente já faz os testes. Assim que caiu. O equipamento também tá batendo aqui embaixo. Mas eu acredito, não sei se dá dando pra vocês escutar, que é só na hora que pisa na embreagem mesmo. Então eu acredito que seja a embreagem, não o câmbio. Porque meu medo também era de ser o câmbio que tava roncando. Vou engatar aqui no tempo. Ó, não escuto barulho nenhum. Ó, passando na quarta aqui. Mas é difícil achar o tempo das marchas. Bom, mas sem embreagem não faz barulho. Só quando erra a marcha mesmo. A quarta também. Eu acho que seja a embreagem, não o câmbio. Tenta subir até ali no motor e voltar com vocês. Aí eu vou mudar a câmera de posição também, para vocês acompanharem. Já arrumei uma parte que estava com problema, já levei na oficina. E agora vou ter que levar de novo. Vou tirar esse barulhinho que tá incomodando aqui embaixo também. Então galera, mudei a câmera de posição, né? Aí eu vou estar mostrando aqui pra vocês, ó, o barulho que faz. Primeiro, segundo, ó. Terceirinha. Andando assim parece que não faz barulho não.
não patina a embreagem, nem nada. Parece que tem um rolamento ou aquelas molinhas da embreagem que esteja quebrada. Mas tá andando normal. Eu acredito que seja alguma coisinha simples. Não seja tão complexo não. Mas, né, tem que levar na oficina para saber mesmo. Não sei se a posição aqui ficou boa para vocês. Tô acompanhando aqui pelo aplicativo, parece que não tá tão ruim não. Só tá bem aberto, né? Qualquer coisa, a próxima vez que for configurar, eu deixo a configuração da câmera um pouco menos aberta que igual tá agora. Mas aqui é bom que vocês vejam o painel inteirinho do carro. Então, galera, eu acredito que seja embreagem mesmo. Não deve ser câmbio não. Porque se eu trocar as marchas no tempo, ela entra bem, ó. Entre o segundo até sem raspar. Mas se pisar na embreagem, ele faz aquele barulho. Então hoje vai estar levando na oficina e vamos ver o que o pessoal fala. Aí no próximo vídeo eu trago os resultados para vocês. Será que vai ficar muito caro o Golzão? Passando aqui no quebra-mola meio alto. Mas assim, eu acho que andando normal ela faz menos barulho do que na hora que você para sair, né? Aí você usa um pouco mais a embreagem. Trocando assim não tá dando diferença não. Então, galera, que nem eu falei pra vocês, eu acho que o barulho vem dali. E ó, embreagem solta, né? E não faz barulho. Mas na hora que aperta, embreagem fica sozinha, é difícil. Então, galera, onde o pedal da embreagem vai? Vai que solta. Sobe lá em cima. Então, galera, eu vou levar lá na oficina pra saber. Será que o Golzão vai ficar internado uns dias? Vamos ver. Se você gostou do vídeo, segue a gente aí, ó. Dá um curtir no nosso vídeo, um likezinho pra fortalecer. E vamos ver, vamos levar hoje pra oficina e vamos ver o que o mecânico fala pra nós. Então, tomara que não fique caro. Então fique com Deus, gente. Até uma próxima aí. Um Golzão aí, ó. Isso é bonitão. Falou, galera.